Boas pessoal, sou o Cristiano, representante da Suspencar de Guaíba. Vamos lá para mais um vídeo hoje, terça-feira, né? Quero já, chega comentando, né? Como é que foi teu dia hoje, né? Para ti que é amigo mecânico aí, colega mecânico, né? Como é que tá o teu dia a dia na oficina aí, tá puxado? Então aqui nós estamos de segunda a sexta-feira, né? Prestando conteúdo de relevância, serve para mecânico, serve para o entusiasta, aquele que gosta, né, de saber um pouco mais sobre carros, que gosta de mexer no carro no final de semana em casa. Então aqui neste canal tem várias dicas interessantes e o dia a dia mostra um pouco do meu cotidiano aqui e que eu repasso para vocês aqui, tá bom? Então para isso, deixa teu comentário do que te agrada, né? Que a gente vai entrando aqui, ó. E deixa eu ver aqui então, ó, vou pelo notebook, já que acabou a bateria do meu outro telefone, né? E não tivemos muitos comentários também, né? Então, por isso que eu estou pedindo aqui para ti, ó, comenta, né? É interessante saber também o que se passa aí do dia a dia para a gente poder ter um direcionamento no nosso conteúdo aqui, né? Saber o que realmente te chama atenção, tá bom? Então, se tu gostar do conteúdo, depois aí deixa teu comentário, tá bom? Agora vamos lá aqui então, eu quero agradecer ao professor de caixa, meu colega mecânico, né? Tem uma oficina em Porto Alegre ali e ele é especializado em caixa de câmbio. O homem é professor de caixa de câmbio. Então, ele tem um canal dele lá, que ele gera conteúdo, mostra também o dia a dia dele e passa as aulas bacanas aí sobre caixa de câmbio. Então, todos os macetezinhos, né? Tem conteúdo lá para te dar uma aula, para te saber, né, como lidar com caixa de câmbio. Eu não perco meu tempo, não tenho muito espaço e nem tempo para resolver isso. Então, quando eu preciso de caixa de câmbio aqui, eu ligo lá para o professor de caixa. Quero agradecer a ele, que, né, lisonjou meu canal hoje aí, deixou um comentário dele aí, botou assim, maravilha, Cristiano, Deus abençoe você, né? Então, eu agradeço e também faço de suas as minhas palavras, tá bom, professor? Muito obrigado, vamos lá para o dia, então, vamos mostrar o dia a dia hoje. Então, tu tem um palhozinho, passa nos buracos, clec, clec, aquele barulhinho chato, que tu não acha, né? Já mexeu na suspensão, já olhou por tudo lá e não acha, e eu vou te dizer por que tu não acha. Nesse vídeo aí tu vai ver. Eu tenho um vídeo lá no canal que tem mais de 60 mil visualizações sobre esse assunto, mas ainda assim ele pega muita gente de surpresa e aqui apareceu no dia a dia, eu vou te mostrar aqui pra ti, tá? Depois nós temos aqui também, vamos começar com a jaquezinha, mostrar como é que se faz a substituição das pastilhas de freio da Zera lá. Então aquelas pastilhas de freio, se tu não tiver uma ferramenta adequada para fazer a substituição ali, tu não consegue tocar aquelas pastilhas. Tem no canal aí, vou mostrar que tipo de ferramenta é essa. Nós temos aqui também um Ford Ka que explodiu um step parado. Acredita nisso? Bom, eu só quero deixar alguns detalhezinhos aqui, né, para encher linguiça, como a gente fala bastante aqui no começo do vídeo, né? Então tu vai ver agora no passo a passo, é só para te ficar ligado no que tem aí. Então é interessante o conteúdo hoje, pode ficar aí que não vai te arrepender, tá bom? Vamos lá, vamos assistir aí. Vou tocar as pastilhas do jaquezinho aqui, ó. Olha aí. Vou tocar as pastilhas da Zera. Sem essa ferramenta aqui, não tira as pastilhas, não encolhe o êmbolo. Tá? Esse aqui é um jogo de ferramenta bem apropriado para fazer o encolhimento do êmbolo. Aquela peça que vai ali atrás, ó. Ó, essa peça aqui, ó. Então aqui tem um conjunto de ferramentas de várias medidas, tá? Que dá certinho para te fazer aquele encolhimento do êmbolo ali, ó. Tá? Todos os modelos nós temos aqui, ó. Sem essa ferramenta aqui, esquece. Chave de fenda para empurrar êmbolo, abrindo o sangrador, não resolve, não consegue. Ó, essa ferramenta não pode apertar, né? Tem que ir só encostando e girando ela. Encostando e girando ela. Como é que ela vai encaixada lá, ó. Se ela não pegar, ó. Sem isso aqui, ó, esse êmbolo aqui ele é com pressão e torcível, né? Então ele é com rosca, tem que ir jogando a rosca dele pra dentro lá, senão não fecha. Ó, tem que colher todo o êmbolo. Isso aí. Já a Fiorina aqui já tá pronto já. Só tocar um tubo d'água. Tubo de água vazando. Tem um furo aqui no lateral. Já tá funcionando, já tá prontinho já. Só liberar. Bom, aqui do Gol então, ó. O Golzinho G5 chegou ontem, né? Ele já tirou fora aqui o cabeçote.
Olha aqui a junta nova, né? A junta da descarga aqui, é novinha. E a junta aqui também, ó, da parte do cabeçote, né? Olha aqui, ó, onde arrebentou, ó. Aí, ó, arrebentou ali. Aqui já tava queimando, ó, tava cruzando já entre o cilindro já também. E aqui foi naquelas galerias ali do cabeçote, ó. Ó, olha aqui, ó. Tá aberto ali, tá vendo? Então aqui provavelmente vai ter que vir uma solda aqui. Vou mandar planar agora, vai pra retífica lá pra gente ver primeiro. Mas tem que melhorar mais essas galerias aqui, ó, provavelmente. Ó, na parte dos cilindros onde estava, ó, olha ali, ó. Então o engraçado é que esse cabeçote foi feito há pouco tempo mesmo, né? Tinha mexido nele há pouco tempo, pelo jeito aí. Ou não planearam direito, ou o problema está nos parafusos do cabeçote, né? Daqui a pouco não deu torque suficiente, né? Usa o mesmo parafuso, né? Então não deu torque suficiente no cabeçote, né? Talvez, ou não foi torqueado adequadamente. O fato é que agora nós vamos já substituir, mandar fazer essa revisão do cabeçote, né? Fazer essa plana e vamos botar os parafusos do cabeçote novo já, para não ter problema também. Vou providenciar os parafusos novos já. Tá? Vou mandar para a retífica, vamos ver o que eles vão avaliar esse cabeçote agora aí, qual é a situação. Bom, do Gol aqui então, ó, já chegou o cabeçotezinho, já voltou da plana já, tá? Foi feita a plana certinho, não precisou solda, que eu achei que essa parede ia ser meio fraca, mas não, tá tranquilo, tá? Só que esse cabeçote tava bem penado mesmo, tá? Tava bem penado, então o que acontece, eu acho que talvez, né, quando não torquearam direito, ou não tocaram os parafusos, né, que nem agora aqui nós vamos botar os parafusos novinhos, ó, joguinho de parafuso, tá? Ó, botar os parafusos novos, esse parafuso pode ter alongado, né, com mais a plana e tal, não deu aperto suficiente, porque empenou bastante esse cabeçote, tá? Então vamos botar o kitzinho, a juntinha cabeçote nova aí da Taran, da Takal, né? E kitzinho de parafuso aqui da Taran. E vamos ver como é que vai se comportar. Aqui também já vou tocar esse tubo d'água aqui também, que tá frouxo aqui, ó. Meteram uma cola ali, pode ver que tem um silicone ali, tá? Não vai, né? Esse aqui é o próprio o-ringzinho de retentor que vai ali na pronto que resolve. Então já vou tocar esse conjunto aqui. Correia dentada também, ó. Então vamos tocar essa correia, já tá bem feinha, né? Já que vou fazer esse serviço aqui. Essa bomba d'água acredito que seja nova, né? Vou montar pra ver melhor ali, mas parece ser nova. Vamos começar o processo de montagem aí já hoje, tá? E nós temos um tanque de guerra, um Corolla, um modelo antigo. Vamos tocar kitzinho de embreagem, 2 rolamentos dianteiros e a sapata do freio traseiro. Tirar a caixa fora agora aí para tocar o kitzinho de embreagem. O cliente trouxe a peça, tá? Aqui nós temos um kit recondicionado, tá? Mas como veio do cliente, né? Então vamos tocar, ó. Olha aí, kitzinho recondicionado, bem feitinho até, né? Bem caprichadinho esse kitzinho aqui, ó. Prensinha, bem embaladinho, mas é uma peça recondicionada, ó. Prensa, disco e o rolamento. E aqui também vem mais sapata do freio traseiro e 2 rolamentos dianteiros do imã, 2 rolamentos de roda dianteira. Tá aí, Corolinha, acho que é 96, 97, né? Isso é antigão aí, mas coisa boa. Bom, esse palio aqui tá com um barulho bem feio, ó. Eu quero ver se eu consigo mostrar pra vocês aqui, ó. Acho que dá pra perceber no vídeo, eu acho. É, ó. Esse teste mesmo pisando no freio, tá? Ó. E qual é o teste que eu digo sempre, ó? Vai andando, passando os buracos do jeito que tá, as barulheiras que tá. Tu encosta o pé no freio,
só encosta o pé no freio, não precisa pisar no freio, só encosta o pé no freio. Se for barulho de pastilha de freio, ele vai parar, tá? Se for barulho, por exemplo, aí das pinças de freio, das pastilhas, ele vai parar. Nesse caso, mesmo fazendo isso, não para. E o barulho, ó, até piorou. Ó. Vou mostrar pra vocês agora o que é esse barulho aí. Então do palio aqui, a gente levantou ele agora, ó, tá? E aqui, ó, nós temos vazamento de óleo aqui, ó, desse amortecedor, ó. E o que bate aqui, tá? Tá vazando o óleo, mas o que tá batendo, que passa nos buracos e faz aquele barulho chato, ó. Ó. Esse é o barulho que faz, ó. Tá? Quando passa nos buracos, bate lá, ó. E ele bate tão fácil lá naquela... Essa aqui, ó, ele tem uma tampa de plástico aqui em cima do batente, ó. Tá? E ele bate lá naquela parte de ferro lá, ó, naquela lata lá, ó. Tá? Que é o chapéu aqui, né, do apoio do amortecedor. Pode ver que ele chega a estar bem marcado lá, ó. Olha ali, ó. Tá bem marcado a volta dele, ó. É sinal de que é ali que tá gastando. Mas por que acontece isso? Esse óleo que vaza aqui, ó, do amortecedor, ó, ele entra pra dentro do batente ali, que é uma pecinha amarelinha, vai se desmanchando, se deteriora. Nem tem mais nada aqui mesmo, ó. Aqui tá só no plástico mesmo. E aí aquela peça fica livre aqui, né? E fica batendo lá em cima, ó. Ó, olha só, ó. Ó, esse é o barulho que faz o carro. Passa os buracos e faz isso aqui, ó. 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 Esse é o barulho. Tá. Então o que ele tem que fazer aqui? Tocar esse amortecedor, tá? Tem que tocar esse amortecedor e tocar esses batentes aí, ó. Vamos ver do outro lado. Do outro lado aqui já tem o batente, ó. Então pode ver que eu não consigo forçar ele tão simples, ó. Ele é fixo na barra, ó. Tá, ó. Do jeito que eu levo, ele para. E a outra não, a outra tá solta. Só o plástico mesmo batendo direto lá na chapa lá em cima. Tá? Tem a marca igual da chapa, nem tanto quanto a outra, né? Ó. Mas não bate, tá? Então o ideal aqui é trocar o parzinho de amortecedor e esses batentes novos aí já. Bom. Ford Ka aqui, a gente vai trocar o óleo dele, tá? Porque esse óleo foi trocado em janeiro de 2021. E olha aqui, ó, dando uma revisadinha embaixo do carro. Olha aqui o step dele, ó. Explodiu o step parado, ó. Viu o que eu falo de pneu no step? Ah, o pneu é bom, né? Tá de garra boa, olha aí, ó. Tá aqui, isso aqui provavelmente é um pneu vencido. Agora depois nós vamos tirar aqui, vamos ver qual é a situação dele. Mas muito provavelmente que é um pneu já aqui vencido. Imagina, é o Pirelli P400 ainda. É bem antigo esse pneu e tá bom de borracha, ó. Bem bom de borracha, mas explodiu parado no step aí, ó. Voltei, né, pessoal? Viu só? O paliozinho tem aqueles barulhos xarope naquele palio, né? É normal ali, aqueles batentezinhos criar fogo, ainda mais se o amortecedor tá estourado, né? Aquele óleo vai contaminando o batente, acaba desmanchando o batente, fica o plástico solto, então nem se fala. Tanto na parte dianteira quanto na parte traseira, né? Atrás do palio também tem esse mesmo defeito aí, bate bastante. Então se tu vê barulho de plástico batendo, parece umas moedas, um negócio firme, né? Um barulho de xarope mesmo, né? Pode procurar ali que pode ser por aí teu problema. Tem uns casos que na frente ali o batente só passou um quebra-mola, plec. E quem diz, rapaz, tu procura e não acha. Tá aí o defeito, tá? Depois aqui então, ó, temos que tomar cuidado com o seguinte, ó, aquele Ford Ka ali que explodiu o step, ele também estava com a doca de óleo dele vencida. Então o que acontece? Eu sempre digo, quilometragem de óleo tem que cuidar, pessoal. O óleo é o que detona o motorzinho óleo. Então um óleo danificado, um óleo vencido, ele acaba danificando todo o motor por dentro, entendeu? Então ele perde as propriedades, ele perde a função do trabalho dele. Bom, o filtro de óleo ali a gente tirou, tinha quase 1 quilo filtro de óleo, só para você ter uma noção de sujeira dentro, tá? Então o óleo cuida sempre assim, ó, não roda muito com o carro, prazo de 6 meses, ou então atingiu a quilometragem ali indicada ali pelo manual, né? Então tem carros que rodam até 5.000 km, tem carros que rodam até 7.000, tem carros que rodam até 10.000 km, mas tu tem que cuidar para não passar muito do prazo de 6 meses, ou é 6 meses ou o tempo de quilometragem rodada, tá bom? Que aí tu não vai ter problema. Caso contrário, isso gera borra dentro do motor. Esses carros mais novos, então nem se fala, né? Aquilo ali, com polias variável ali, de comando variável, olha, é complicado, tá?
Então toma cuidado aí. E o step é sempre bom dar uma revisadinha, né? Nesse caso a gente foi olhar o step, embaixo do carro ali, explodiu parado. Acontece bastante, tá? O pneu muito velho, muito ressecado, a borracha. E às vezes a pessoa vai lá calibrar e enche demais aquele pneu, fica lá embaixo aquele pneu estufadão, ele tende a explodir mesmo. É comum isso acontecer, tá bom? Então a princípio é isso, né? Muito obrigado pela presença de vocês hoje. Sabe-se, né, que quanto mais curtida tiver, mais comentário, mais relevância o YouTube dá para o nosso canal, mais ele mostra para outras pessoas, né? E mais faz com que cresça o nosso conteúdo aí, tá bom? Agradeço a presença de vocês e até o próximo vídeo.